O acervo, ele, de uma certa forma, é responsável por contar a nossa memória audiovisual. E ele está há mais de um ano sem os cuidados de funcionários responsáveis que possam cuidar de forma técnica desse acervo. E essa situação é de responsabilidade do governo federal. Faz parte de uma política de absoluto descaso com tudo aquilo que diz respeito à memória de nosso país.